Salve, salve, rapaziada! Tudo bem? Aqui é o Ares e vamos prosseguir, cara, essa campanha aqui que, com Esparta, que tá sendo incrível. Trazendo aqui o exército principal do meu imperador, né? E aqui Commander. eu tô próximo de uma boa batalha com esses rebeldes aqui. E vamos começar essa batalha aqui, vamos pro campo. E a gente tá aqui, né, esperando. Chuva não. Ah, que seja, né? A gente já sabe o que nos espera mesmo, né? Então. Que a gente não tenha problemas. Archers, return to your positions. I will not speak with false modesty. You know my quality and that I win battles. I have fine, able soldiers and have every confidence of leading you to victory today. Listen for orders, and all will be well. Yes, Commander. Citizen cavalry. Forward! Heavy horse at your command! Quickly now! O problema vai ser achar essa galera aqui, né? Achei. Vamos nos preparar para a batalha. Pronto, o Brasidas trouxe seu exército para cá, onde ele formou aqui. E um batalhão de hoplitas espartanos. Que é o exército formal, né, de Esparta. Corre, filho. Então não tenho necessidade de esperar. Um monte de gente atirando aqui, ó. Não mata ninguém, ó. Our general is under attack. Thank you.
Ready for orders! Advance! Citizen cavalry! Javelin men! Double time! Ready and waiting! Ready and waiting! At forward! We await your command! Citizen cavalry! To a forward! Atira aqui, ó. Sparta! At your service. The battle is turning in our favor. Muito bom bater rebelde, né? Os caras mal lutam. A revolta aqui, ó, tomando um couro. Vencemos. E como foi uma revolta? Escravos foi fácil, né? Mas pro vídeo de hoje, que eu preciso organizar novamente meus exércitos, tá ótimo. Pelo menos o resultado me favoreceu aqui. We hunger for battle. At your command. Get the fortifications ready. Agora pelo menos eu consigo manter isso aqui. Deixa eu ver aqui a população. Perdeu 8 de comida e aqui eu ganharia 9, né? Manteria, eu acho. Não ganharia, nem perderia. Aqui eu ganharia, né? Vou segurar um pouquinho. Ready for orders. Aqui vai dar um upgrade aqui também, então segura um pouco, mantém aqui a população pelo menos entretida, né? E aqui em Esparta as coisas caminharam. Olha, aqui acho que eu vou meter, sabe o que é isso aqui? Melhor meu clube de pesca. É,
Isso aqui vai me dar um upgrade de comida muito grande, né? Porque eu já tô no limite. Ninguém mexe no meu império aqui. Olha, isso aqui vai ficar bom, hein? Consegui aqui manter bem ou mal isso aqui funcionando, né? 17, tá bom, de ordem pública. 17 tá espetacular, não vou mexer nisso não. E agora deixar isso aqui fluir, né, pra aumentar a população. Eu tô tentando investir agora nessa parte. Eu acredito que seja o melhor, né? O melhor disparado. Pra poder garantir. E chegando aqui esse exército pra cá. Deixa eu ver aqui se eu consigo, né? Os nobres são poucos mesmo, né? Uma parada estranha mesmo. Os nobres, menos 39 nobres. É engraçado, né, falar isso. Menos 39 nobres. Vai dar diferença. Pelo menos esse aqui vai formar uma boa máquina de guerra, né? Ele já sai com alta experiência. Aqui, deixa eu ver se esse aqui eu tenho. Não, a diferença vai ser só desse pra esse, né? Uma moral monstra, né? Um exército aqui que vai sair daqui vai ser um exército monstruoso. A questão da população aqui é desesperadora, né? Menos 39 nobres. Mais ou menos um. Isso é desesperador, mas não tanto como a gente imagina. A gente consegue recuperar isso com um pouco de batalha, de guerras. Cara, o exército espartano formado por nobres, pela elite, é algo realmente que a gente percebe como é difícil, né, de manter, né? We are a mighty people, well versed in the uses of wealth. I am set. Fazer aqui um atleta, né? Recrutar um atleta. Zero nobre. Formar esse batalhão aqui é caro. Mas eu não quero esse exército aqui de... Oplita do Paraguai. Deixa eu ver quantos faltam aqui pra mim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 soldados, caramba. É, rapaz. Eu joguei pesado aqui, né?
Curioso, né? Que na casa dos Warriors eu consigo pegar algumas, né? Não. Deixa eu ver se eu pego mais algum arqueiro. Come, fight with us. Joguei pra cá, tá tudo tranquilo. Os investimentos, eu tenho que esperar agora a mão de obra subir, né? Os soldados, né? We are a mighty people, well versed in the uses of. Aqui, não quero traição, não quero nada, não quero perder. Comandante. 60. Olha que é... isso aqui é bom, né? Eu acho que eu já subi o máximo que eu podia em relação a isso, né? Então, eu vou dar uma segurada. Vou segurar aqui um pouco pra aumentar também. Pô, mas isso aqui ia ser espetacular pra mim, né? Seria. Ainda falta muita coisa, só tem 60 nobres aqui. É, pelo menos as construções aqui todas mantidas. O problema é a comida, quando a gente vê a comida assim caindo, dá até um desespero. Porque a gente sabe que a qualquer momento pode estourar uma revolta, uma situação, mexe no replenishment. É muito complicado. Muito complicado mesmo. We are a mighty people, well versed in the uses of wealth. Muito abandonados, né? Eu vou crescer em cima deles, unificar o território, ligar toda essa área e vou investir numa frota para me dar um suporte nas batalhas litorâneas. Subindo 60 e 60 e 60. Vai demorar. Aqui em Argos. Cara, é o problema, né? Fortalecer minhas tropas. Eu vou fazer agora uma esquadra, pelo menos para me auxiliar em algumas batalhas navais. Eu vou ver se eu crio uma em algum, um nesse mar e no outro mar. Ver onde eu coloquei uma frota mais militarizada, né, um porto militar, e vou puxar os exércitos e a frota para ver se seguro, né?
Vou pegar esse exército daqui que tá aqui. Parado, né? Manter a ordem. Vem pra cá. Chega disso aqui. You have further orders? Are you ready to serve? Vamos fazer um exército decente aqui. Pronto. Exército decente criado. Pior que eu coloquei só aqui, eu acho que aqui eu coloquei um porto militar, hein? Não, aqui poderia ser o porto militar mesmo. Lá vamos nós esperar 16 turnos. Nessas passagens aqui, Esparta tá bem tranquilo. A gente conseguiu resultados que vão me dar uma segurança ou não. Mas pelo menos aqui eu já tô aumentando, trabalhando de uma maneira bem simples para garantir o melhor coisa do mundo. Bom dia, pequeno Ares. Fala bom dia, pessoal. One sacrifice is needed on the altar of our goodwill. O vídeo vai ser de reorganização, principalmente militar. Eu preciso de tropas melhores. Essa galerinha aqui que Elise ainda vai ficar, né? Que tá do nosso lado, né? Mas outras regiões aqui, não sei se eu vou manter não do meu lado, né? E aqui, sub 12 a ordem pública sem fazer nada tá ótimo. Foi o que sobrou, né? Formar um exército assim. Mas eu quero formar um exército de elite. Então vou parar o vídeo aqui. Um forte abraço para todo mundo. Se inscreva no canal do Ares. Fui.